Olá, família do meu canal Caro Jardim. Vamos para a pesquisa final apontando quem fica e quem sai no paredão entre Doutor Fred Nicásio e Marília. Aliás, você está votando para eliminar quem? Você quer que Fred saia ou prefere que saia a Marília? Diga para mim nos comentários, deixe o seu like e vamos para o conteúdo do vídeo. Olha só, o Doutor Fred Nicásio está saindo nas enquetes dos sites, com em média 52% dos votos contra 47% e 24% da Marília. Porém, em todas as outras enquetes do Twitter, YouTube, Telegram e na média proporcional do votalhado apontam Marília saindo com 64%. Agora, algumas parciais do Twitter mostram talvez uma votação um pouco mais equilibrada, como Marília saindo com 55,89, ou no parcial oficial, onde Marília estaria com 52,29 contra 47 do Fred Nicásio, ou seja, uma votação ainda indefinida, e eu quero saber quem você quer eliminar. Galera, deixa o like e inscreva-se aqui no canal.